melhorar de vida e levar renda para casa. Esses são alguns dos motivos que levam os aracajuanos a buscarem por cursos profissionalizantes. Para atender essa demanda, a Prefeitura de Aracaju, através da Fundação Municipal de Formação para o Trabalho, o Fundate, está ofertando neste mês de outubro 38 cursos e oficinas de qualificação de forma gratuita. Sendo um total de mais de 2 mil vagas que a Fundate está oferecendo para o mês de outubro, entre oficinas online e presenciais, cursos presenciais também, que irão acontecer nas nossas unidades de qualificação profissional, são 7 unidades próprias da Fundate, e nas instituições parceiras também, né? A Fundate procurando dar maior capilaridade, né, às suas ações, fazendo com que os cursos, as capacitações, as qualificações cheguem na comunidade, né? Possibilitando assim a inserção dessas pessoas que têm até dificuldade, né, de se locomover, né, a questão inclusive de pagar a passagem para vir para aqui, então a gente coloca nos bairros para propiciar isso aí. Entre os pré-requisitos para realizar os cursos, é preciso ter a partir dos 14 anos, desde que haja o consentimento do responsável. As inscrições podem ser feitas na própria Fundate ou online. A partir dos 14 anos, a depender de cada curso, de cada oficina, né? Desde que cumpra, né, com aquelas especificações daquele curso, e fazer sua inscrição tem que ser com o responsável, sendo a pessoa menor de idade. É vir aqui na Fundate, é fazer online também, através do nosso Instagram, encontra lá na bio, toda a relação dos cursos, como também a forma como a gente vai fazer sua inscrição. Para se inscrever é necessário o documento de identificação e comprovante de residência aqui em Aracaju. As inscrições vão conforme as vagas forem se encerrando. Como eu trabalho com lanchonete, com comida, eu sou de tudo um pouquinho, faço tudo. Então, aí eu quero fazer o curso para ficar preparada, porque na hora que me der aquela telha de trabalhar e fazer, eu tenho que ter o curso pronto, aí eu estou aqui. Isso é ótimo, né? Porque a gente vai fazendo o curso, se modelando para conseguir melhor o mercado de trabalho, né? Isso. Eu quero fazer o de design de sobrancelha. O pessoal hoje quer andar muito bonito, quer andar bonito, né? Quer se especializar também, e é bom.